Vou preparar para poder soldar aqui a base para o motorzinho. Esse é o motorzinho que vai girar. Thank you.
viagem aqui na Avenida Rio Verde, pertinho de você. Hoje, sexta-feira, tem ofertas e promoções imbatíveis em nossa loja. Chega pra cá e aproveita. Hoje você compra a venda aqui no nosso nome. Você é minha filha, você é minha filha.